Palavra do Dia com Dom Luiz Soares Vieira Hoje é dia 5 de setembro né? Estamos numa terça-feira né? Estamos aí juntos, graças a Deus né? Você com saúde, tenho certeza Eu também e Estamos agradecendo a Deus a nossa vida E nós estamos sempre nos encontrando Para conversar sobre a palavra de Deus E a palavra de Deus que é da primeira leitura Das nossas missas né? Temos duas leituras ou três E nós estamos comentando a primeira leitura porque é uma maneira de conhecer a Bíblia, a Bíblia toda. Então, nós estamos lendo nas nossas missas a primeira carta que São Paulo escreveu aos Tessalonicenses. Então, estamos já no capítulo 5, versículo de 1 até 11. O que que acontece? Eu acho que você, na sua vida, já passou por momentos interessantes. Uma das coisas interessantes que acontecem na nossa vida são pessoas que vêm dizer assim: o mundo vai acabar. Olha, os sinais, o terremoto, não sei onde olha a guerra lá na Europa, guerra, não sei mais aonde, são sinais que o mundo está acabando, Jesus está voltando. Isso aqui sempre existiu. Né? Veja, Jesus viveu há dois mil anos atrás. Essa comunidade aqui. De Tessalônica Era uma comunidade nova Devia ter Portanto aí Aparecido em que ano mais ou menos no Máximo aí no ano 70 da era De Jesus Cristo né? Por aí, então Veja quanto tempo passou Naquela época já havia Gente que não trabalhava Que só ficava rezando Porque diz que Jesus estava chegando né? o mundo ia acabando. Você vê quanto tempo passou, quanto tempo passou. Mas tem gente que se angustia e vive atrás dessas notícias, não é? Então surgem às vezes movimentos, porque né? no Brasil vários movimentos, não é? Esperando a chegada de Jesus. Está chegando, está chegando, está chegando, é? Então São Paulo ele escreve essa nesse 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 trecho da carta, primeira carta aos Tessalonicenses, o seguinte... Quanto é o tempo e a hora, meus irmãos, não há por que vos escrever. Vós mesmos saber perfeitamente que o dia do Senhor virá como ladrão de noite. Então, o, não sabemos a hora que Jesus vai voltar. Ele é que sabe, Deus é que sabe. Né? E nós precisamos ficar angustiados com isso? Não. O que, que ele diz? Todos vós sois filhos da luz e filhos do dia, não somos da noite nem das trevas, portanto não durmamos como os outros, mas sejamos vigilantes e sóbrios. O que ele quer dizer aqui? Quer dizer, o importante não é ficar pensando, ah, como o fim do mundo está chegando, está chegando o fim do mundo, ah, deixa o mundo. Terminar o mundo não, né? A humanidade, se encontrar com Deus na hora que Deus determinar. O importante mesmo, sabe o que, que é? É nós vivermos bem. Isso que é o importante, é né? Eu me lembro uma vez quando um bispo auxiliar meu lá em Manaus. Ele teve um câncer na cabeça, né? o médico falou assim: Olha, viva o dia a dia. Amanhã a gente não sabe. Então é isto. O que São Paulo quer dizer? Viver bem. Filhos da luz, quer dizer, viver nos caminhos de Deus. Isso que é importante. Não ficar pensando, ah, vai acontecer isso, vai acontecer aquilo. A gente é tudo em imaginação. A hora que for, virá, tá bom. agora Viver bem, esse é o caminho. Porque se nós vivemos bem na hora que Jesus voltar, aí está tudo bem, vamos ser um encontro bonito. É? Agora, se não vivemos bem, aí a é coisa meio complicada. Não é? Então, veja como isso vai nos ensinando a viver. Porque o importante, realmente, é saber viver, não jogar fora a vida, viver com tranquilidade e nos caminhos de Deus. Então, agora uma bênção para você. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja diante de ti para te guiar, atrás de ti para te proteger, aos teus lados para te acompanhar. Pela intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, de São José de todos os Santos, desça sobre ti a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E esta benção permaneça para sempre. Amém. Um abraço bem grande mesmo e até amanhã, se Deus quiser. Palavra do dia. Uma produção Rádio DSTER FM 106.5. Se inscreva no nosso canal do YouTube DSTER FM.